Essa é mais uma técnica que eu tô fazendo nesse tutorial. Eu venho trazendo um look plus size muito lindo e espero que vocês gostem, as meninas plus size. Uma técnica de animal print, de pintura de animal print, uma batinha, um shorts que você pode usar com uma botinha. Inclusive, nos dias mais frios, que nós já estamos no outono, né? Você tem a opção de colocar meia, ou meia fina preta, né? Ou quando tiver muito frio, você pode colocar uma meia de lã preta, uma calça meia, né, de lã preta por baixo do short, que vai ficar incrível esse look, ok? Então, um beijo pra vocês. Se você não é inscrito, se inscreve no meu canal e não deixa de deixar aquele like para ajudar meu canal a crescer. E também eu quero mandar um beijo para toda a galera que tá me seguindo lá no Instagram, tá? Um beijo para vocês. Meu Instagram é Amélia Diniz Estilista. Vão lá, sigam eu lá, me siga no Facebook. E em breve eu vou estar com a minha página no Face também, né? Então é isso aí, pessoal. Um beijo. Fiquem todos com Deus. Tamo juntos, pessoal.